Lógico, mano, é lógico que quando sai uma skin que eu quero muito, eu tenho que conseguir. Não sei se foi lógica, se foi de passagem, eu que consegui. Mas olha quem tá aqui, Neymar Júnior, ou como eu vou chamar de Neymico. Tá aí no Fortnite, cara, de verdade. É uma das skins mais esperadas da skin paga. Eu acho que é a mais esperada. Então, todo mundo vai pegar. E como vocês podem ver, eu caí em equipe com o Muco. Por quê? Porque eu tava fazendo as missões, tá? Ela lançou dia 27. Hoje é dia 28, tá? Então, é um dia que eu consegui pegar. Eu vou pegar com o meu irmão também. Vai ser muito trabalhoso, mas eu vou tentar conseguir. Mas enfim, vamos logo pra partida, tá? Eu vou aqui no modo solo. E agora chegou a hora, gente. Chegou a hora de jogar. Tá baixando o Genshin Impact. Enfim, bora logo pro jogo. Lembro que, tipo, eu vi o vídeo do Gak me meu cocão, cara. E ele falou que tava com medo de a skin Neymar só ser estilo de futebol e que ele gostou mais da Puma, né? A arma de Puma. E eu tenho que discordar, mano, porque o Neymar é muito da hora, assim, skin de humano. Então, pois é, né? Eu acho melhor eu ir a skin humana, mesmo do Neymar, do que a skin da Puma. Mas isso é gosto, é porque ele não gosta muito de futebol. Ele não gosta de futebol, praticamente. Então, fazer o quê? Eu não posso ir lá e falar: ó, você tá errado, você tá muito enganado. Esse Neymar humano é muito melhor. Não, de jeito nenhum, cara. Porque tem gente que não gosta de futebol. Eu. Quem que eu não consigo entender, porque futebol assim não é só futebol. Mas chegando essa parte. Tranquilo, tranquilo pra quem não gosta de futebol. Já pegamos aqui uma pump. Pegamos outra gosto aqui, mas vou continuar com a pump. SMG. Nossa senhora, quase morri. Já vou mangar o canarinho, né, cara? Ô, louco. Nossa, veio o kit. Meu Deus, eu sou muito sortudo. E eu espero não encontrar um character raid aqui na casual. Então, vamos ver se a gente encontra uns caras de boa, que joga pra se divertir. Enfim, essa gente que eu curto pra caramba. Mas calma, né? Tem um cara ali. Subiu. Caguei ele. Agora caguei ele. Perdi ele de vista. Perdi ele de vista, ferrou. Agora pra ele me achar vai ser fácil, né? Porque ele tá com aquele bagulho lá de se movimentar demais. Então, ó, o baú lendário. Ah, fica que sacanagem, né? Podia vir uma R, mas calma, mano. Como o jogo é o jogo. Então, eu vou ter um azar de não achar a Gose Azul. Ah, mentira. Ah, é uma pump azul, mas fica de boa. Se eu pudesse classificar essa skin. Opa!
a que eu pulei é o bot, né? Meu Deus do céu, é um bot, eu comi esse gank. Mas assim, vou colocar o assunto. Se eu pudesse reclamar não. Se eu pudesse avaliar a skin do Neymar, eu daria nota 10. Porque é simplesmente o Neymar, né, cara? Orgulho brasileiro. Aí você fala, calma, mas quem viu o Campinho Leléu, quem viu o Pacrio, enfim, mano. Então, eram coisas legais que trazem visibilidade pro Brasil, mas o Neymar, cara, é o Neymar, né? Neymar, camisa grande da seleção brasileira de futebol, o cara que joga no PSG, um dos clubes mais ricos do mundo, o cara que ficou entre os 10 melhores do mundo e chegou na final da Champions, já ganhou Champions League, enfim, mano. É muita coisa que o Neymar fez. Então, tudo bem, o Campinho Leléu, a dança do Patrioca, o vestiário do Pulga, são coisas legais que remetem ao Brasil, mas o Neymar, né? Claro, teve gente que não gosta de futebol, que tava esperando a skin dele, mas eu digo principalmente as pessoas que gostam de futebol, que queriam logo jogar com ele. E eu pensei, ah, vai demorar muito, mas não, foi muito rápido. Então, sei lá, eu acho que pra gente demora, só que depois de um tempo fica muito mais rápido pra essa coisa aparecer. Eu acho que quando a gente quer muito uma coisa e fala, ah, vai demorar muito, parece que ela vai não piscar de olhos. Então, sei lá, né, tem cara aqui. Eita, nós. Eita, mano. Ah, não é possível isso, mano. Não é possível isso, cara. Ah, não, cara, que sacanagem. Lógico, gol Ferreira. E faz... Ah, mano, não, é de verdade. Que é raio pra cacete. Uma coisa que me faz lembrar o Neymar é a narração do Gagan Henry na final da Champions. Calma aí, ó. Ó. Mano, não, essa narração de arrepiar, cara. E olha que eu não tenho como ídolo no futebol o Neymar, né? Eu sou mais tipo Messi, o Neymar também, mas o Messi é uma outra história. Mas tipo, teve o Johan Cruyff, que teve Maradona, Pelé, é lógico, Pelé, né? Mas eu não sou muito fã do Cristiano, eu achei ele arrogante no mundo esportivo. Agora, fora do mundo esportivo, ele é outra pessoa. Agora no mundo esportivo, cara, ele é arrogante de falar que é o melhor e tal, mas nada contra ele. O que fala que Mbappé não é tudo isso, eu falo que ele não é tudo isso, mas de tipo o melhor jogador do mundo, mas eu acho que o Neymar é muito mais jogador que o Mbappé, cara. Tudo que o Neymar tem é habilidade, é drible, é foco em jogar bem 100% das vezes, é ele, cara. Então eu acho que o Mbappé nunca vai superar o Neymar. Pode ter 10 bodes, não vai superar o Neymar. Pelo menos pra mim, né? Um cara aqui em parque agradável, que vai se tornar desagradável, porque tá caindo muita gente por aqui. Eu não sei se é pra fazer as missões que eles não conseguiram. Eu sinceramente não sei. Mas, calma aí. Ih, vai cair cara aqui em cima. É, não caiu cara aqui em cima, não. Eita, mas...
Matei o Beriva. Ai, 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 tem cara. Ai, meu Deus, que eu sem bala de AR. Cara, vou colocar o seu posto, só não posso deixar quem me vê. Ai! Ah, vai se ferrar, mano. O cara me dá um susto. Olha o Kerrad aí. Gostando, não sei se é Kerrad, mas. Eu vou jogar mais uma, Guns. Ou não? Acho melhor não. Lógico que é o PSG, com o Mbappé, de Marinha e Neymar. Lógico, vai ter o Icardi, ou seja... Esconda suas esposas. Até mais. So much water, you gon' need a boat, little fuck nigga. I'm surprised that you could stay afloat. East to west, we gone coast to coast, little fuck nigga. Ain't spend a dime, I'm on the road. Got six masks, looking with a scope, that's six flags.